Salve, molecada da IR Games, beleza? Tudo bom com vocês? Estou aqui hoje para mais um desafio de heróis. E hoje eu tô aqui com esse cara maluco. Olha só, mano, o Flash, o Gabriel, o Havok. E aí, mano, beleza? E aí, galera, beleza? Olha só, mano, hoje a gente tá de nave, hein? Caraca, tá, olha esse carro, mano. Olha esses carros, meu irmão. Galera, esse carro aqui é muito bonito, velho. Galera, é o seguinte, ó, o Gabriel criou um mapa aqui pra gente. Tem várias mega rampas. E é uma corrida parkour, e a gente vai fazer todo esse percurso aqui, a primeira parte de carro e a segunda parte de moto, né não, Gabriel? É, cara, porque tem uma parte lá que não dá pra passar com esse carro aqui não, a gente vai ter que pegar uma motinha. É isso aí, galera, então bora ver quem vai ganhar essa brincadeira aqui, hein, Homem-Aranha ou Flash? Bora. Se liga, bora, no 3, hein, Gabriel? Bora. Dois. Três, bora. Bora. Ai, meu Deus. Ih, caraca. Rapaz. Ih, rapaz, já tô indo todo errado já. Já tem uma mega rampa aqui já, velho. Olha o salto, galera. Eu vou passar. Cheguei. Eu vou passar. Ai, nossa, eu consegui frear, velho. Ah, tu chegou. Ah, tu caiu bem, eu quase que caí, pô. Aí, ó. Ó. A minha buzina. Bora? Ó, o cara. Ah, não, meu Deus. Caraca, Gabriel, quase que eu caí. Cuidado aí pra gente não cair, velho. Mano, mas olha só, eu acho que tá errado a cor desse teu carro aí, mano. Esse carro aí é do Lanterna Verde, meu irmão. Nada, esse aqui foi feito especialmente pra mim. Essa cor aqui é muito exclusiva, pô. Ah, é, né? Tá ligado. A do Lanterna Verde é um verdão mais escuro. Ai, meu Deus. Olha esse tem de placa aqui, cara. Ixi, ai, fechou. Só falta mais uma. Bora. Passei. Ui. Olha o radarzão aqui, moleque. E aqui, ih, galera? Cara, aqui a gente vai ter que pegar uma motinha, hein, velho. Tu vai pegar qual? Vai pegar uma bate. Tem que pegar uma motoca aqui, né? Então, pera aí. Vou pegar a motoca. Bora, tá preparado? Bora, galera. Vou colocar minha motinha aqui agora, hein? Eu já tô de moto também, meu irmão. Bora. Vou te seguir. Entendi. Ih, mano. Cara, deixa eu ver aqui. Vou por esse lado aqui. É, ali tem menos pneu. Esse lado aqui tem mais pneu. É verdade. Ih, rapaz. Cara, esses pneus, eles jogam você pra fora. Ó. Aqui, ó. Eu tô indo pelo outro lado, meu irmão. Ai, meu Deus do céu. Cheguei. Ah, opa. Seis. Opa, passei. Aê, cara. Foi cada um por um lado, mas deu certo. Isso aí. Ih, nossa, rapaz. Pelo ferro, velho. Ah, velho, as hélices, cara. Opa, beleza. Eita. Passei. Safe. Beleza. Cara, não tem pegadinha nisso aqui não, né, Gabriel? Espero que não, cara. Ah, filho da mãe! Faleceu. Galera, eu sabia, cara, que esse cara ia botar pegadinha nisso aqui, mano. Não, ó, tranquilo, bora. Se não tivesse... Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu. Ah, tu até que se dá bem com as hélices, cara. Eu sou muito pior com as hélices. Ai, meu Deus, a minha moto tá estoque, ela não tem força. Aí, foi. Passou. E aqui, é só subir? Só subir, é a rampa. Tô indo, mano. Vou conferir. Freia. Filho da... Caraca, velho, olha isso, mano. Só sobrou... Nossa. A moto caiu em cima de mim, velho. Aí, tá vendo, né, galera? Mano. Depois eu falo que esse cara é troll, ninguém acredita, mano. Olha o mapa que ele cria. só ah, não. Deu bom. Nossa. Ai. Cheguei. Ó, cara, agora aqui é concentrar, velho. Sério? Bora. E aqui, a gente tem que cair aqui aonde? Tem que cair lá perto da praia. A gente vai passar por aquele pneu ali, tá vendo? Ah. E depois a gente vai cair na plataforma lá que já tá preparado esperando a gente. Ah, beleza. Tem que pegar muita velocidade ou é só de boa? Não, só controlar? Vai de boa. Beleza. Galera, é agora, hein? Bora, já vou daqui já, bora. Bora. Ai, meu Deus do céu. Senhor. Ah, tô vendo a plataforma. Ih, vou passar. Não vai não. Só deixar. Vou cair dentro do gol. Ah, moleque! Ai, caí, velho. Nossa, cai só a borracha. Caraca, nossa, tu caiu bem, hein? Eu caí certinho, velho. Eu ainda fiz um gol aqui, ó. Velho, eu caí só a batata no chão, mano. Ai, gostei do mapa, velho. Ficou massa esse mapa aqui, velho. Com a galera toda vai ficar massa, hein?
Molecada, é o seguinte, hein, rapaziada. O vídeo de hoje foi esse, eu gravei com o Gabriel aqui, o Mano Flash. Se inscreva no canal dele, tá? Vai estar aí na descrição, deixa o like, compartilha esse vídeo com seus amigos. E é nóis. Eu sou o IR Games, esse é o Havok e até a próxima. Valeu, galera! Valeu, rapaziadinha!